Daniel Sousa tem 40 anos e é arqueólogo. Escavar a terra para tirar dela a maior parte de informação foi um sonho tornado realidade. A arqueologia é uma paixão. Eu vivo muito a arqueologia. Lembro-me, e os meus colegas sabem, não só no âmbito nacional como regional, lembro-me quando estava em Foscoa, estava a viver numa aldeia muito pequena, com cerca de 40 pessoas, com idades médias compreendidas entre os 40 anos, era mais novo eu na altura, então, e então os fins de semana aproveitava-os para fazer prospeção, o que foi muito interessante, não só a nível pessoal, como também para a Vila Nova de Foscoa. Eu sou madeirense, mas costumo dizer que tenho ainda uma costela foscoense. A arqueologia permite regressar ao passado através do estudo dos restos materiais deixados pelas sociedades. Trata-se de uma informação escassa, pois só menos de 1% da cultura material chega até aos nossos dias. A maior escavação arqueológica alguma vez realizada na Madeira decorre nas fozes das ribeiras de Santa Luzia e de João Gomes no Funchal. A redescoberta das ruínas do Forte de São Felipe é mais um desafio para Daniel Sousa, que desde 1998 não tem parado de recolher informação sobre os nossos antepassados. Este madeirense já percorreu quase todo o país na prospeção, escavação e análise de materiais. Os trabalhos que mais gostei de fazer, devido à equipa interdisciplinar que tinha, como também o número de elementos, tive escavações com cerca de 120 pessoas de todo o mundo, nomeadamente o Castelo Velho de Freixo de Romão, que sofreu uma musealização e que está a ser um ensinamento posto em prática aqui para este processo que está-se a desenvolver agora para o Forte São Filipe e para a Cortina do Funchal. Também trabalhei no Neolítico, o Sérgio Rodrigues, gostei muito de trabalhar com ele, como com o Vítor Jorge, Castanheira do Vento, que são estações de renome e conhecidas internacionalmente. Gostei também de um projeto que desenvolvi em Vila Nova de Foscoa, quando fui arqueólogo da Câmara de Vila Nova de Foscoa, nomeadamente os planos de pormenor para as aldeias históricas do Coa. Foi muito interessante, onde comecei a aprender a trabalhar sozinho, nomeadamente a executar prospeções, escavações, sempre com equipas reduzidas. É pena aqui na Madeira existir poucas pessoas na área, existem mais 12 arqueólogos a trabalhar a tempo inteiro, como toda a gente sabe, nomeadamente a Câmara de Machico e a Câmara do Funchal. Nas escavações do Forte de São Filipe, a equipa de trabalho é formada por 5 pessoas, incluindo o arqueólogo. Porque o tempo é escasso e as obras de união das fozes das ribeiras de Santa Luzia e de João Gomes não podem parar, Daniel Sousa, arqueólogo da Direção Regional dos Assuntos Culturais, conta ainda com 7 assistentes, fornecidos pelas empresas que desenvolvem a obra. Sabíamos que o Forte São Filipe foi implantado aqui nesta zona porque era conhecido ou conhecida este punhal que ficava aqui na margem esquerda da ribeira de Santa Luzia, e sabíamos que o Forte São Filipe ficaria aqui nesta georreferenciação. O que não tínhamos a certeza era da continuidade dessas muralhas para leste. E com esta obra viemos a descobrir que efetivamente ela se propagava para leste. Efetivamente, estamos perante um aparelho em alvenaria de basalto, que é todo ele emparelhado na sua base, como também nos seus punhais, excetuando a parte do meio, em que erguia-se um outro aparelho irregular, também uma forma de construção mais barata e mais arcaica, todo ele integrado numa argamassa de cal muito resistente, talvez equiparada a cimentos que são construídos hoje. A argamassa encontrada nas muralhas da fortaleza já foi mandada analisar. A ideia
é fazer uma mistura semelhante que vai servir para a remontagem da muralha oeste do Forte de São Filipe, que deixa o leito da Ribeira para ficar instalada sobre a ponte. Em que dará o alinhamento ou enquadramento com a antiga muralha, isto é, ela vai subir em termos de cota e ficará sobre o tabuleiro da nova ponte que será construída na Avenida do Mar e que dará um alinhamento da continuidade da estrutura, isto é. Há todo o interesse em manter ao máximo a preservação dos achados arqueológicos. Por outro lado, é evidente que a prospeção e o achado que aqui foi feito em diferentes níveis, quer os elementos da cultura material, quer as muralhas, quer o Fortim de São Filipe, são um documento fundamental do ponto de vista patrimonial, do ponto de vista histórico, para, digamos assim, dar mais, ainda mais consistência e veracidade à própria história da cidade do Funchal. O novo projeto já está a ser trabalhado pela vice-presidência do Governo Regional. Esta deslocalização implicou numerar as pedras, muitas delas com marcas de canteiro. Marca de canteiro quer dizer que tem a sigla da pessoa que a construiu. Não haveria então, nos anos de 500, as faturas e as guias de remessa para atribuir o trabalho a X ou Y. Então, o que faríamos então nessa altura seria a fixação da sigla para então serem pagos pelo produto final. A zona leste do Forte de São Filipe vai ficar incluída no núcleo museológico que se pretende construir. Parte desta área que nós agora estamos a ver vai ficar dentro da Ribeira, portanto não pode ser utilizada nessa perspectiva histórica museológica. Será do lado esquerdo, onde fica preservado um espaço, fica preservado o resto da cortina da cidade do Funchal e fica preservado tudo aquilo que está a ser encontrado e vai ainda ser encontrado com o prolongamento da escavação arqueológica. A muralha sul, que fica incluída no núcleo museológico, revela uma importante marca histórica. Partiu devido à aluvião de 1803. Justifica justamente a desocupação desta parte do forte a partir de 1803, em que em 1806 vamos reestruturar toda uma muralha leste que subirá no sentido sul-norte para fazer um novo fecho do Forte São Filipe, porque efetivamente toda a parte que ficaria perto da margem direita da Ribeira de João Gomes ou de Santa Maria do Calhau, como era chamada anteriormente, foi essa parte devastada pelo aluvião de 1803. Aqui também se encontrou um canhão, uma das provas da importância militar da fortaleza. O forte foi construído a sul da cortina da cidade, a primeira estrutura defensiva do Funchal. Esta é uma muralha datada de 1572, também denominada como muralha sebastianista. Era uma muralha que vinha desde a margem esquerda da Ribeira de São João, ou também chamada Ribeira Grande, passando pelo Palácio de São Lourenço e acabava na margem direita da Ribeira de João Gomes ou de Santa Maria do Calhau. Ela depois fechava para montante por duas ilhargas, a que estava a nascente fechava perto daquela zona da Pena, onde se encontra hoje a Aspe. Existem restos dessa muralha que, curiosamente, tipologicamente, é igual à que nós estamos a exumar. E na parte poente, ela fechava perto do Pico dos Frias, nomeadamente perto do Forte do Pico. Em todos os locais das ruínas do Forte de São Filipe se pode beber história. Estamos aqui já no intramuros da muralha sebastianista,
numa das reestruturações ou numa câmara das reestruturações a quando da implantação do Forte São Filipe. Eu digo reestruturações porque estes muros que nós vemos aqui nas partes laterais, este virado a oeste, aquele virado a leste, estão argamassados com uma argamassa de cal, para além de pontualmente serem preenchidos com fragmentos de formas de açúcar, tijolo de burro característico de 15-16 e alguns materiais de construção que foram reestruturados e colocados a quando da implantação da formação destas câmaras e antecâmaras. A zona de serviços do Forte revela uma importante descoberta. As divisórias foram construídas sobre aquela que pode ter sido a primeira calçada do centro do Funchal. Seria inicialmente, então, datado dos anos 500. Porquê que eu digo que seria dos anos 500? Porque justamente nesta cela encontramos três moedas ou três chetis em diversos pontos desta cela, que estão devidamente cartografados e georreferenciados. Um olhar atento ao corte de terreno revela diferentes momentos de ocupação humana. Paramos justamente aqui neste nível porque é o que nos dá indícios de uma deposição primária. A partir daqui estamos dentro do nível arqueológico. Ele está completamente preservado. Esta parte será então intervencionada com calma. Vemos que está ela, toda ela, repleta das deposições das ocupações antrópicas que foram sucedendo aqui ao longo do tempo, nomeadamente algumas centenas ou milhares de fragmentos de formas de açúcar, alguns elementos de fauna, que são vistos ou bem visíveis, embora ele esteja um pouco sujo devido ao desenvolvimento da obra, restos de carvões, que vemos aqui completamente dispersos, que vai nos dar umas datações absolutas. Embora já tenhamos nesta estratigrafia encontrado alguns chatis, nomeadamente nesta zona que se propaga neste sentido por cima destes telhados, que seria provavelmente um dos primeiros pavimentos da cortina do Funchal. Foram encontradas três cisternas de onde se retirou muitos materiais, entre eles moedas do início da colonização. Isto é uma pedra siliciosa, bem no sílex. Isto servia para percutir armas de fogo. Colocavam um polvintro, metiam para lá para dentro a pólvora, depois era colocado então o projétil e colocavam isto na zona do cão. Puxavam o cão atrás e o cão, quando se dava a gatilhada, batia neste sílex, produzia uma faísca que depois acionava todo o engenho de disparo. Toda a cultura material que sai desta cisterna, desta estrutura, é devidamente acondicionado em sacos plásticos, dependendo da sua importância. Claro, se for metal, teremos que isolar da luz solar, como também do oxigênio, e colocando dentro da sua ambiência, ou tentando arranjar uma ambiência aproximada. Milhares de fragmentos estão agora identificados e prontos a serem analisados. A escavação arqueológica desenvolve-se com base num quadriculado. Cada material descoberto tem o registro da sua localização. O topógrafo fornece as coordenadas pedidas pelo arqueólogo. Se é encontrado uma determinada peça, nós, eu e o meu auxiliar, vamos lá e fazemos a leitura do ponto, que ela vai ser transportada para uma planta. Ou seja, em termos de X, Y, Z, sabemos onde é que foi aquele achado. Conforme vamos escavando, vai ser necessário novas leituras, novos levantamentos topográficos, novas georreferenciações, os achados, os tipos de muros que vão aparecendo. A informação recolhida pela Estação Total do Topógrafo
é complementada pelo trabalho do desenhador, mais um importante elemento da equipa do arqueólogo. A minha função é representar, em termos gráficos, o que se passa aqui na obra, em termos também de arqueologia. Neste momento estamos a cortar todas as pedras que são relevantes para determinarmos aqui esta zona em planimetria. Isto é um desenho feito à escala 1:20. Ao desenhar isto, eu faço a análise dos materiais e depois são descritos os materiais o que correspondem. Se isto fosse uma fotografia, era dificilmente poderia distinguir o que era terra do que era outros materiais. Por exemplo, temos elementos pétricos de basalto, temos elementos pétricos de cantaria mole, que na fotografia é difícil de estarmos a diferenciar. Isto depois é digitalizado e passamos para o computador, naturalmente, e depois é redesenhado no computador todo este material para depois posterior publicação, ou não, isto depois será outra fase. A equipa da Direção Regional dos Assuntos Culturais, destacada para a escavação das ruínas do Forte de São Filipe, inclui ainda um historiador. Todo o trabalho de pesquisa está a cargo de Filipe Tincur. Isto foi uma situação emergente. O arqueólogo foi chamado com algum caráter urgente e nós tivemos logo que começar a enverdar os esforços para tentar descobrir toda a documentação relacionada com a Fortaleza de São Filipe. Encontramos muita documentação dispersa, muitas vezes documentação contraditória, por exemplo, a nível de datas. Eu vou dar um exemplo. A maior parte das pessoas, quando quer abordar algum assunto sobre a história da Madeira, vai ao Velocidade Madeirense. O Velocidade Madeirense, por exemplo, dava-nos uma data que não tem nada a ver com a data de edificação da fortaleza. Portanto, nós temos que começar a fazer uma pesquisa global, não é? E depois começar a fazer uma triagem da documentação, tentarmos arranjar algum preciosismo, algum rigor na informação. Foi isso que nós ainda estamos a fazer. E depois tivemos a ajuda, por exemplo, do Exército, que logo soube do achado, nos ajudou prontamente através de plantas militares e que através das plantas militares o arqueólogo no terreno conseguia ver, através das dimensões das paredes encontradas, ver em que local é que se estava a situar exatamente dentro da fortaleza. Temos aqui, por exemplo, uma documentação, uma planta, um desenho que mostra a fortaleza, que é do professor Rui Carita, um livro de referência sobre a arquitetura militar na Madeira nos séculos XV a XVII. É um professor que se dedicou muito à história militar aqui da ilha e por isso é por excelência a nossa documentação base. Em 1875, eram ainda visíveis as ruínas da Fortaleza de São Filipe no meio do entulho das ribeiras. O trabalho arqueológico é multidisciplinar. Na Universidade da Madeira, trabalha-se no modelo a três dimensões do forte, construído a partir de fotografias aéreas. O objetivo é nós termos um modelo 3D o mais exato possível e que nos permita, inclusivamente, estar georreferenciado, o que vai permitir medir sempre distâncias no modelo. Portanto, por um lado, ter um modelo e ter em cima do modelo as fotografias. Portanto, é um trabalho um pouco complicado, não é? Dada a forma do forte, mas o objetivo é ficar com o máximo de informação possível para, no futuro, quando for preciso fazer análise, ou fazer um estudo, ou ver as dimensões, ou o que seja, é isso ser possível fazer no computador. Tenta ser uma réplica o mais fiel do forte, portanto, feito com fotografias, portanto, o Cook exatamente estava lá. Em 1906, é erguida sobre as ruínas do forte a fábrica de São Filipe, uma imponente unidade fabril. A fábrica de São Filipe foi uma unidade fabril que produziu inicialmente massas alimentícias. Posteriormente passou a denominar-se por Socarma. Era uma grande fábrica que desenvolvia-se justamente onde está o forte de São Filipe, daí que
No intramuros do Forte São Filipe, naquela parte que foi escavada, nomeadamente a parte oeste, que onde efetivamos uma escavação de emergência, não foram encontrados grandes elementos patrimoniais ou cultura material devido às reestruturações que sofreu a fábrica ao longo do tempo, nomeadamente onde se situavam as estruturas de combustão ou os fornos, que foram sendo reabilitados sempre ao longo do tempo. Ora, funcionaram com hulha, ora, funcionaram já posteriormente através do combustível fóssil, o gasóleo. Também tivemos aqui a BVM, ou o Quartel-General dos Bombeiros Voluntários Madeirenses, como toda a gente conhece. Tivemos também a antiga Peugeot. Tivemos também os autocarros, ou a garagem dos autocarros do Caniço. Parte do espólio encontrado pelas escavações arqueológicas vai ser tratado em instituições e universidades nacionais e estrangeiras. Mas a importância dos achados levou a DRAC a querer instalar um laboratório arqueológico no edifício anexo à Torre do Capitão. É um punhal com cabo de madeira, ainda restam aqui o resto da bainha. A lâmina parece que se corroeu na sua maioria. É um projétil de uma arma de fogo que se encontrava no interior da cisterna. Cachimbos, nomeadamente fornalhas ou fornilhos, que é justamente onde havia a combustão, e as canilhas, que é justamente onde se segurava o cachimbo e colocávamos na boca. Trata-se de um selcunho que serviria então para fazer o lacre das missivas ou a chumbada. Cantarinhas, tanto vão à fonte que, uma vez que lá ficam, se reparar, ela fragmentou pela asa e pelo lábio e pelo bordo. Serão tratados todos os elementos, todos os artefactos e todos os elementos patrimoniais, nomeadamente as cerâmicas, os projéteis, os elementos de adorno, todos os elementos da antropologia, fauna, flora. Toda essa matéria será estudada e devidamente restada. Os grandes inimigos da investigação arqueológica são mesmo a falta de dinheiro e o crescimento das cidades associado a algum desconhecimento dos empresários sobre a importância de valorizar o património cultural.